Oh baby. That would have been clean if I had it. Oh my god. Imagine if I flicked like that. I'm not gonna talk about that shot, huh? I'm seriously thinking that Noted uses AI vision cheats for his gameplay. Hit myself. Banheiro, tá, mano? Ele smokou, não tenho certeza. Mano, eu só vou tinha...
Tá long, long, long. Ô, long é você. Tá na costa, pelo portal. Porra. Obrigado, Josh. Tem um só aqui. Wow, that was an accidental dash. Não tem placa. Peguei um só. Molei boa pra primeiro. CT, CT. Rua 2, rua 2 no CT. Na alarme na rua ali. Vamos subir meu aparelho, os dois. HE do caralho. É porque você não viu o que ele fez. Meu base. Aspas! Aspas! Eu uso essa. Na esquerda. Tô com a pop na mão então. Tá no meu contato do banco. Bangar uma B? Não explodei B. Boa, grafite, grafite, grafite. Yeah, you got my knife here, bros. Mano, nem vou atrás, tá? Tem ult ainda. Tá meio. Vai ter botado meio. É, então. Tô sério? Keep playing with the sheriff. Ele é 40, né? Tá aí, tá aí, tá aí! Thought it was a smoke, what the hell? Eu acho que tá aí, vou colocar a arma. Eu também stun de novo. Tem manhã. Não deve faltar dólar. Enemy down. Tá close, pôs esquerda, pôs esquerda.
Passa a fundo, acho. Nossa, tá ali, mano. Mas smokou o Hulk, tá? Foi 12. Eu tenho um dog aqui, tá? If I get a one tap, smokearam nós aqui. Try to jump to pick my orb. 80 do Rich, 35 do Rich. Que é nossa. Pega. Spike down A. Okay, now I have remaining. Chat here, you know what to do. Like the video, subscribe, and go watch more.
Giga out.